Reze, mana. Aceito o pin. Clone seu item. Cada dois clonados ganham de graça. Ah, velho, vou dar isso. Pô, tá aí mais travado do mecânico lá, mano. Ué? Tá aí mais travado do mecânico lá. Como assim? Na live lá. Tá travado? Tá só a foto lá, esse S do mecânico, não tá parecendo nada. User joined your channel. Já começou a live? Comecei. Boa noite, boa noite. Talvez ele diga, eu saio boa aqui noite do pra mim, hein? Bristol, aí ele, acho que ele fica travado lá. Ah, tô ligado. O PS tá mutado lá, Romano? Não, tá mutado não. Tá ouvindo? Ô, Oxa. Tá ouvindo aí, Dilão? Tô roubando, tô entrando na sala, hein? Joined your channel. Caiu a net aqui, tô voltando. Ô Marcos, muta aí, por favor, cara. Foi mal, foi mal, foi mal. Dá uma baixa ali no Pavarotti aí, mano. Cadê o cara da PT, velho? Colou o Beethoven aí. Caiu aqui a net, tô voltando. Ô, Oxa, aí? Eu tô voltando também, meu jogo crashou. Tá por baixo do Van Gogh. O André tá voltando. Tô voltando, eu tinha tomado DC aqui. Aí, era PT, né? Na receita do. Descer não, o jogo crashou, né? Fechou essa porcaria. Coloca a música do descer. Calypso aí na live aí, Rom, pro cara ficar tudo em choque. Coloca Chiquititas. Coloca a música do Vini aí, pô. A do Vini é Amo Você. Você. Ah, é a música do Barão Mágico lá, pô. Somos uma família feliz com forte abraço. Ô, Yakuza, você tem alguma coisa aí pra trocar lá do quebra-cabeça? Velho, falta uma peça pra eu montar dois. Qual que é? A quatro, falta duas peças. Eu tenho aqui, ó. Tem uma. É pra hoje? Tem essa hoje? Quebra-cabeça? Acaba hoje, quebra-cabeça aí? Mano, eu não sei, acho que é, velho. Tem quantos aí? Eu tenho uma só. Pera aí que eu vou ir contigo, então. Eu pego. Tá na cidade? Eu tô no beta agora. Só eu que sou brabo mesmo, que fico no alfa, né, velho? Nossa, eu gosto de um homem brabo, mano. Aí, como é que vai funcionar? O que é? O sorteio, tem que fazer o quê? Deixa eu só ver o negócio que é rapidinho. Sorteio? Quem que sorteio? Tá na live digitar sorteio. Renatida, eu te amo. Ah, então vou ficar sorteio. Que sorteio? Aí, como é que vai funcionar? Quem que é? O Gangster lá, o Marcos? É o Gangster. Bota ele numa sala lá que ele tá assistindo a live aqui do Papum. You were moved. User joined your channel. Ô, Papum, foi mal aí, Papum. Tu consegue mover o Gangster? Foi mal, Papum. É doido? Esse cara aí era lá do Anted, véi. Ele vai pedir recrute aqui. Oi.
Tô falando, seu corno, você era de lá também. Não, mas eu, né, já sabe como é que era, né, aqui, né? Meu pau. Era uma voadora em um pé, outra voadora no outro, filho. Boa noite. Boa noite. Boa. E aí? Rapaz, o Yamp nasceu em cima de mim aqui, Lucas, no Alfa. Ah, não do Valento? No Alfa? Sim. Tem alguma coisa boa aí? Só o boto da velocidade. E a... Ah, e Res Boost. Quantos dias? Ah, quantos dias da boto da velocidade? De uma hora. Eu queria fazer uma pergunta. Aquele hop lá pra ganhar XP, o UP, ele é onde? Tem que ir no beta. Tem armadura, é. Armadura festiva. Valeu. Alemã, 30 dias, ó. Feminina. Essa bota da velocidade é quantas? Quantos dias? Uma hora, viado. Tá. Ah. Tem a armadura festiva alemã lá de 30 dias, irmão. Ah, mas dá o que essa armadura aí? Voltei. 400 de def, 30 de HP, 30 de res. Tá, nossa, meu, cadê o Renatita, tá aquele viado? Tá, onde tá isso aí? Tô voltando, filho, eu também. Onde tá isso aí? Onde tá? Onde tá? Fala aí onde tá. Tem que botar na arqueira lá. Floresta Bambu e 9. Olha, você manda pouco, né? Fica tudo pra vir aí. Escutou aí, Lucas? Oi? Time do Alpha 02, a Carmen mirando nasceu em cima de mim lá. Pode crer, eu marquei aqui. Tá velho, hein? É 02 mesmo? Você tem certeza? Sim. Ai, meu Deus! Pega! Voltei já, Rodrigo. Beleza. Vendo aí. Ô, meu, alguma coisa acabou aqui no canto da minha tela. Lá. Não consigo descobrir o que é. Um link lá do outro vídeo. Aí vocês comentam uma vez só. Manda aí, cadê? Tá lá no... Ah, já entrei. Aí lá embaixo você comenta uma vez. Qualquer coisa que você quiser comentar. Comenta lá, sei lá, GZ, qualquer coisa. Já tá valendo já? Qual o vídeo? Aonde? Tá deixando a descrição lá no... Pode xingar o Yakuza lá? É lá, eu tô pode falar qualquer coisa, desde que... Desde você comenta isso uma vez. Mas é no site da live, não é não? Mas não, tá valendo já. Não serve no site da live não, tem que ser no outro vídeo que eu botei lá. Porque todo na live mundo daí comenta, todo mundo. Mas não todo tá abrindo, comenta, tá abrindo só live, pô. Não, eu lá não tem o chat lá? Tem. Do eu YouTube. Botei um link lá do YouTube. É um outro videozinho que eu fiz, pequenininho, só pra você comentar. Aí comenta uma vez só. Sim, mas eu tô tentando abrir, tá dando na sua live, isso que eu tô falando. É verdade. Tá, mas eu não tô vendo onde é que comenta. Mas tá valendo. Não serve no site da live. Tô não, indo, tem que ser no outro vídeo que eu botei. Mas o link lá, todo mundo tá na live, leva pra mas não tá abrindo, tá abrindo essa live, pô. Tô indo aí. Ah, pera aí, deixa eu mudar o link lá. Ai, ele vai arrumar. Qualquer coisa que comentar lá, já tá valendo, mano. Quantos kk tá esse traje aí, Yakuza? Tá, mas o problema é que não dá pra comentar na live dele, meu. Tô indo. Comenta assim, ó, duas coroas. Mas não vê dá esse link pra... Vai dar. Mas tá valendo, né? Não serve no site da live. Tô indo. Não dou nenhum link. Mas o link... Todo mundo comenta assim. Mas não tá abrindo direto na live. Tá abrindo direto na live. Tá, eu tô vendo aqui no canto lá, o link é da live, papo lindão. Isso eu tô vendo. Pela live não dá pra sortear, não. Tem que ser um vídeo, um outro vídeo. Treinei a coisa, tá chegando já. Ah, já sumiu, viado. Sumiu. Sumiu mesmo? Sumiu, pô. É, dá pra passar por trás, né?
Eu comprei a bota, só dá pra comprar um, senão eu tinha compro pra tu. Não falou nada. Que merda. Ah, esquece então, velho. Não, esse link aí também deu a mesma coisa. É, tá. Ah, valeu aí, velho. Ô meu, compartilha pelo bagulho de compartilhar, não copiando a URL lá em cima, daí vai dar certo. Tá ligado? No cantinho do vídeo tem pra te compartilhar. Compartilha por ali, daí vai dar certo. Se tu copiar a URL lá de cima, não vai dar certo. Aí apareceu outro vídeo? Tu fez, tu compartilhou por baixo ali? É, mas aí tá aparecendo o link da live, não sei porquê. Tá, mas onde é que tu postou o novo? Tu não postou nenhum link agora. Pera, eu vou postar aqui. Quando você abre... Mas não vai dar certo. Aí apareceu outro vídeo? Tá. Tem que comentar e compartilhar a live? Tu compartilha direto pra live de novo. Qual é que tá o nome do outro vídeo? Conseguiu? Ô, não tem duas peças 4 aí não, Misha? Cadê você, André? Umas 10 peças 4, velho. Tá dando a bunda pra alguém. Presta aí, Maxão. Presta 3 aí. Eu troco o tico. Qual é que tá faltando? Calma aí, daqui a pouco eu logo, espera aí. Só pra ver se eu consigo tirar uma força multi aqui, velho. Mano, eu preciso da parte 3 e 6. Alguém tem aí, não? User joined your channel. Eu preciso da 1 e da 3. E aí, bota? Eu tenho muito, eu tô muito 3. 3 eu tenho, 3. Uma bicho papão. Quer me arrumar não? 3 não? Ou trocar, sei lá. É porque você acertou todos os ex aí, você vai ficar gritando aqui não. Tá, eu troco contigo essa 3 aí, por que tu quer nessa 3 aí? Eu quero 4. Também quero, velho. Pô, vou furar olho. Quero um nude. Ah, peça 4 tu quer? Eu tenho, é isso, eu essa tenho 4 peça 3, João. Ah, tá, então me dá uma. Eu tenho uma 4 aqui. Quando eu for na tô cidade... Tô no Alfa lá, Ricardo, hein? Tô no Alfa Ricardo lá do lado. Ah, eu tô beta. Daqui a pouco. Guarda aí que depois eu pego. Vai acabar o XP aqui, eu vou aí, pô. Falta 32 minutos pra acabar o XP. É, pra mim falta 53 minutos. E o negócio da live? Tem 2 horas ainda, velho. Quase que vem agora de 125. Boa noite. Boa. Boa. Ô Thiago, tu. O que é que tu quer da vida mesmo, hein? Por quê? Anunciou o Kina, foi? Sim. Animou na arqueira? Na verdade, precisa da grana. Obrigado. Pô, como é que você tá no Alfa se sua ata tá aqui na PT, seu viado? Tá com duas coisas? Como é que é? Você não tá na PT aqui com nós? Tô no Mago no Alfa. Você é um novo deus, onipresente, onipotente, em todos os lugares. É, o meu maguinho lá é o suficiente pra tancar 20 negros daqueles lixos da anarquia lá. Bem isso, menos, cara. Né? Bem menos. Pra bom, pra baixo. Uhum. Pra baixo. Eu duvido algum cara da anarquia lá em Floresta Bambu agora, eu duvido, mano. Ó. Oh. Não precisa ser da anarquia, vai a nossa PT inteira estrupar essa porra desse teu mago aí. Qual que é o nick dele? Conseguiu fazer o negócio lá? Bem menos, né? Bem menos. Pra tô preparando os PCs aqui, os celulares, né? Que eu roubei aqui no Rio, a gente furta celular, né? Eu vou ganhar esse pinzão de 50. É, tem um de 50 ainda, né? Ih, cara, como é que concorre ao de 50? E aí, qual que é o negócio, o link certo aí? Nossa, tô com saudade de jogar de arqueiro. Mas se eu ganhar uma vez, eu posso ganhar as outras ou sou desclassificado pra ganhar? Se você for sortear duas vezes, você pode, mas só vai comentar uma vez.
Então, fala pros meus amigos entrarem lá. Mas conseguiu aí o link? Ó, junta valor aí, gurizão. Você vai ter que vocês vão ter que ir no Bad YouTube Driller. Entrar lá no canal lá. No Rômulo lá. Um papum. Aí vai ter um vídeo de 33 segundos. Papum Zenith, parabéns. Aí entra nele. E comenta lá embaixo, uma vez só. Aí é mais fácil. Deixa eu ver se eu acho que, pera aí. É bem, pai, vai estar nos primeiros lá. É pra comentar. Embaixo já, vai parabéns. Já foi, cara. Não, já comentei. Comenta comentário qualquer coisa. Normal. É, o comentário normal. Qualquer comentário. Faz um só. Ele tá só como ao vivo lá. Não tem... Não tem tá esse vídeo de 30 segundos. Pra comentar... Ah, já comentei. É esse sim, velho. Parece lá. Sim, parece sim. Papão ZN, parabéns. Eu acabei de tem entrar. Que curtir então, o só que vídeo ele tá também, como ao vivo esse vídeo aí. Não, mas esse é um não. Outro. Ele tá é de 33 segundos. Ó. Não tem não, velho. Tem. Ah, então só eu vou. Ele tá ao vivo? Não. Só eu comentei se eu quiser. Colocou o vídeo como descrição lá, foi, Romulo? Tem que curtir o vídeo também, Romulo? Não, precisa não. Eu não achei o vídeo, cara. Sou muito tonto. Tá o foi o valor dele. Eu morri, eu tô todo perdido aqui, ó. Vem curtir o vídeo também? Pera aí. Curti. Tem compartilhar também? Ah, esse que sabe. eu vou compartilhar. Compartilha ele. Ô, Romulo, tem que curtir, compartilhar e comentar, meu. Ó, oh, blogueira disso. Oh. Ah, para de... Tá, mas é 4:39. Ah, agora eu comecei. É 40 segundos, isso, né? 40... 4 comentários. Isso aí. Comenta lá. Manda o link aí, ô Drilho. Tá aí, ó. Tiumi, Tinumi, Ti alguma coisa mandou aí, ó. Isidor. Lucas Isidor lá em Abismo do Mar. Aqui na sala que nós estamos. Viu ali? Quem que tá vendo isso daí? Onde você tá vendo isso, ô Drilho? Assim no 40. Aí, cara. No TS aí, cara. Ah, tá. 39 segundos? Isso, esse 40 mesmo. Segundos. Junta valor aí, gurizão. Aqui nem eu, cara. Ó, tô inscrito no canal, me inscrevi em 5 PCs aqui, tá? 3 celulares. Tô avisando. Ah. Quem já comentou não precisa comentar de novo não, né? É, no só caso. Comenta uma vez só, por favor. Caralho. Cadê a Drus? Comentar o quê? Qualquer coisa que você quiser lá. Bah, só comenta uma vez. Um pontinho meu já comentário serve. Lá tá bom, hein? Meu comentário lá tá bom, hein? Dublador do Papum Oficial. Que bosta. Cadê o Core, pô? Ben. Ah. Porra, catalho meu Core aí. Se os caras saber que eu dublo o Papum quando ele tá off, os caras vão, vão te confiar, pô. Pô, assina esse Core aqui pra mim, assinei, ó. Assinei, Deus. Ah, mas caiu lá, que roubaram, pô. Assina aí, ô Carniz. Aí no chão, ah, ó. É que bugou, Atreus. Atreus, Diego, Igor, Tozete, Lucas Pinheiro. Ah? Vou ver a foto dele tá, aqui. Tá, o Carniça pegou meu core e largou. Assina o bunda mole. Cadê? Caraca. Eu ó, assinei. Parece até uma abelha, viado. Eu não tô vendo não, comentário. Eu assinei. Caraca. Eu também não tô vendo comentário não. Embaixo, não é no chat, não é no chat. É comentário no vídeo. É aonde? Ele comentou, Anny. Eu tô vendo já. Todo mundo. É só atualizar. É, parabéns, Anny. Né? PPT, Papum maravilhoso. Nossa, esse aqui mentiu pra caralho, né? Papum maravilhoso, puta que pariu. É, quer ganhar o pin, né, pô?
o melhor do João, dublador do Papum Oficial. É claro. É, atualiza a página. Ah, agora eu tô vendo. Escreve o quê? Atualizar, velho. Qualquer coisa. Escreve o que tu quiser. Pera aí, Driller. Oi? Pera aí. Qualquer escreve coisa. Escreve o quê, Papum? Qualquer coisa, se você quiser lá. Xingar, tá bom. Brigar. Chamar pra beber. Pau no cu da Zenit. É pá, mete mesmo. Tava se ligando. Pois lá, qualquer coisa, Papum. Ô, oh, pera aí, rapidão, um segundo, já volto, pera aí. Logou, Catiele? Loguei. Catiele? Oi. Caraca, Tiume BBT. Caraca, o Lucas tá cego pra ganhar esse fim, velho. Nossa. Tiume BBT, cara. Mas olha só, se eu criar as contas no mesmo PC, né? Vamos lá. Eu. No mesmo. Tipo, e se eu tiver off lá do. Da outra conta, eu posso pegar do mesmo jeito? Não, você vai deixar pra mim. Eu, é porque eu vou criar o sim aqui, tá ligado? Tá? Boa noite, boa noite. Acho que nem vale tempo de criar, velho. Boa noite. Tá pegando, rapaz. Ah, tomara que eu ganhe, mas tô nem não. Pera aí, Papo, já tá na live? Já. Qual é que é o vídeo que tem que... Eita! Dá o link aí, Papo. Tá na sala. Eu, fúria da noite, seu arrombado. Boa noite. Qual é que é o vídeo? Alguém pode mandar o link aí pros alunos? Tá na sala. Pô, Pum, que hora você vai sortear, velho? Vou assistir o jogo lá, pô. Já vou começar, peraí. Assistir o jogo, vai ver se o time perder, seu otário. André! Oi! Foi! A PT é de quem? É da Anne. Pô, tem uma vaguinha. Estoura aí o... Tem uma vaga aqui. Usa o core stick aí que você vai pra lá. Tem uma vaga aqui. Não, é estoura, sério, cara. Estoura, é sério, mano. Estoura as pregas aí. O oposto do boss. Idiota, vamos ver. Mesmo lugar, preço do baixo. Beta. Hã? Beta, mesmo spawn. Já vou aí. Mas também tem outra vaga aqui, já sabe, cara. Idiota. Ah, mas é sério, cheguei. O João é mó otário mesmo. Quem? Sou o João. Quem? Esse João tá todo engraçadão, se pegar ele com coisa. Forte. Então me come então pra ver se tu é mãe. Come então, seu otário. Tu não come, tu não tem disposição pra isso. Dá uma peia nele e ele vai ver. É igual acreditado, cachorro que late, não morre. Dá um pé na bunda desse João aí, manda ele lá pros amigos dele. Eu comentei na outra conta que eu tenho aqui, ó, Papum. A Zenith é mercenária, ganha dinheiro pra caramba e deixa o jogo cheio de bug. Mas você não comentou no lugar certo, viado. Por que não? Nem não, pô. Tô mandando o link aí desde as 5h30 da tarde. Ué, não é aqui que era pra comentar? Pô, esqueci de comentar no bagulho lá, velho. Nossa. Porra, não tô conseguindo. Ah, tem que criar um canal. Ô, velho, esse link que eu entrei, mano. Quando a chuva passar. Não tenho canal, mano. Mas eu tenho a conta, tô logado na conta do Google. Não, velho. Não é do link da live, ô, André, sai. Não, sai daí da live. Tem um videozinho lá de. Tem 40 segundos, não sei. Sai da live? É, aí tem um videozinho no canal dele, 40 segundos lá, parabéns, Zenit, alguma coisa assim. Papum 90, Zenit, parabéns. Puxa saco do caralho. Tem o ao vivo e tem o outro, ó, de 21 segundos. Caralho, Lucas, dormi a tarde inteira, hein, mano. Eu tô vendo a voz de sono do caralho. Rapaz, velho, você é doido. Aí sim, eu paro a noite inteira, então. É, vou sim. Uhum. Cadê o Driller?
É o Papum 90 Zenith, parabéns. Esse aí é o vídeo? Isso. Oh, é. Papum, parabéns. Mas sumiu. Só teve... Não, de 21 segundos. Vixe. Cadê o Bruno? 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 Cadê Calma aí. Não sorteia não. Coloca o bot pra ficar rolando na estrela. Pô, esqueci o e-mail, velho. Puta merda. Deixa eu tirar. Ah, tô. Tá vendo aí. Máquina de combate. Obrigado. Aceita, PT. Tá vendo, Adrilão? Vou tirar outro. Fica de líder aí. Tá bom, aqui. Tá o VL, Driller. Aí dá dica por causa do VS. Aí, se eu ganhar, eu sou um deus, velho. Abri todos os navegadores aqui que eu tenho, agora o bagulho ficou sério, velho. Eu vou sortear os pin lá. Aí, para o primeiro que eu vou sortear, se for fora da tag, vai ganhar um de R$9,90. Se por acaso cair um da tag aqui, ou de primeiro, já vou dar o de R$19,90 primeiro. Uhul! Pode crer? Oh, tem que... Pode crer. Tomara que eu ganhe, velho. Beleza. Pera aí, tem que ver algum vídeo, só digita lá, pera aí. Pera aí que eu vou digitar. Ah, quando for 5h25, daqui 3 minutos eu vou sortear o primeiro. Ah, então dá tempo ainda de criar mais 10 contas, calma aí. Meu Deus. Pô, assim não dá, né? Felipe tem que me mandar o link pra mim participar, hein? Aí, viadão. Velho. Pô, o que que eu tenho que botar, Papu? É só botar qualquer coisa no chat? Lá. Só comentar. Já botei. Alô, mãe, cheguei. Mãe, eu tô na live. Cala a boca. O João é chatão, mané. Tá louco. É. Minha mãe dele gosta dele. Ô Diego, seu viado. Ô, bichão. Pelo celular eu não acho essa porra. Não acho que eu ouvi. Só abrir o WhatsApp web, mano. Pegar o link ali. O Renatito. E depois abrir pelo celular o link. Oi, vida. Fala aí. Demorou. Oi. Come tudo. Como é que é não? Come tudo. Não, papai, eu sou aqui, ó. Eu vou comer a minha, deixa aqui. Vem. Silêncio. Pronto, comentei lá, os dois Zenith mercenário é eu. Como é que tá o nome da live, hein? Papo 90 ao vivo. Que a gente tá esperando os pin. Todo mundo concentrado, tá ligado? Porra, lá, Papo, um PD. Quem que falou isso? Zoeira. É, velho aqui, Adrilho. O Arquimago tá lá do lado. Aí, Lucas, do Papo, tá? Que outra conta botou aqui, ele ama ele mesmo, velho. Aí, amor próprio é fogo, hein, Lucas? Porra. Quê?
Pô, criaram uma, tem uma conta ali escrito Eu Amo o Lucas. Foi você que criou, não foi? Certeza. Oh. Não, pô, foi não. Foi você, caraca. Certeza, mano. Olha a live aí com o Arquimago, tá lá do lado do papo lá, o Arquimago. Quem, quem? Você acha que eu perdi meu tempo falando como esse infeliz, velho? Vai, papo, dá. Eu dá, acho. Dá. Eu acho também. Eu não acho, não. Bora ganhar esse pin aí logo. Pim. Bora que eu vou ganhar todos, hein. Chuva passar essa e abrir aí o jogo. Pô, o jogo que mundial, isso, cara? Né? Eu aonde, mano? Para de ser maluco. Eu tava, cara, cantando essa porra até agora, mano. Caraca, tá doido, mano. Uhul. Eu cantar essas coisas, tá doido. Bota lá a tela pra nós ver, papo. Bota lá a tela. Bota na tela. Isso vai ser. Isso vai ser. Isso vai ser divertido, eu tô vendo. Cala a boca, seu corno. Sorteado, Eixla. Cala a boca, seu viadinho. Sou homofóbico com esse otário. Corno aqui não fala, não. Então, o que você tá falando? O primeiro sorteado é o Eduardo Milani. Ah, que isso, cara. Nem é do campo. Ah, mano, não sei. Oi. Hã? Desvio. É do clã, não. Não é do clã, não? Passa pro próximo, passa pro próximo. Vai, vai, vai. Tá bom. Já fazia o próximo. Manda aí. Escreve na live aí. Eduardo Milambi? Ih, o cara nem tá aqui, mano. Acertei outro. Tá vendo, Adrilão? O cara nem joga Priston. Deve ser um daqueles caras, tá? Ele criou várias contas, tá? Esqueceu. Esqueceu qual é o nome que ele colocou, esqueceu, tá ligado? Login. Tá falando contigo mesmo, Eduardo Milambi. Passa foda do caralho. Não tem? Não foi eu não, velho. Ó, filha, leva pra lá. Uhul, o cara tá lá, pô. Milani lá, ó. Eduardo Milani respondeu. Ele teve que logar de novo, velho. Pode passar o pin aqui, papo, sou eu. É amigo do João, só pode, mano. Meu? Por que tem que ser João, meu? João, meu filho da puta, mano. Vou perfil esse fake aqui, vamos ver. Vou sortear os outros pelos mesmos comentários. Ei, tomara que eu ganhe, velho, por favor. User in your channel timed out. Quem ganhou vai tirando fora, hein? É, não, vai comer ali, ó. Pega a cadeirinha, senta e come ali, vai, please. Tem sim a cadeira aqui, ó. Ricardo, tem entre o baú e o distribuidor. Você senta nessa? André, o cara te respondeu lá, André. Hã? O cara, André, o meu. Eduardo Milambi, lambe o meu aqui. Ai, ai. Eduardo Milambi também. Foi bonitear e tomou. Caraca. Senta aí. Eu vi. Eduardo Milambi, olha lá. Aí eu pus lá, Eduardo Milambi também. E aí, bora, começou o jogo, papo, vamos. Ô, Lucas, calma, tá nos chamando, Lucas? Ah, aquele vídeo lá eu não comentei não, papo, só comentei na live, porra. Não, tem que ser no outro, porra. Porra, eu não ia ganhar nem campeonato de bolinha de gude, né? tá falando aqui desde o começo, pô. Cadê esse vídeo agora? É de 45 segundos ali? Não, é já foi, segundos. Já foi, sorteia. É 40 segundos o vídeo, você comenta lá uma vez só. Velho, brilho. Vou ficar vendo pelo celular aqui o resultado disso daí, eu vou lá pra assistir o jogo.
O Palmeiras, você assistiu o jogo? Palmeiras, o que, rapaz? Já comentei, bora meu amigo, vou pra live. Vou lá, Flum. Porra, por isso que eu não ganhei o primeiro. User entered your channel. Ei, quem foi o ganhador? Foi eu não, né? Foi o Anderson Milambi. Eduardo Milano ganhou o primeiro. Vou sortear o segundo, Eduardo então. Hein? Ó, vou sortear o segundo aqui. Uhul! Ih, rapaz, o segundo foi uma mulher, hein? Cat Crazy. Aí, aí, palhaçada. Isso aí, eu tô vendo até a bombinha aí por trás. Aí, aí é palhaçada. Tá bom. Aí é palhaçada. Tá 9,90 lá de fortalecendo os alemãos. Fortalecendo os alemãos, pô. A Anarquia agradece. User entered your channel. Fala. Hã? Ela tem que dar esse pin pro Folha da Noite, ver se ele consegue estourar algum shot lá. Ó, velho. Vai sempre pelos mesmos comentários, Romulo? É, pelos mesmos comentários. Certeza que teve um nude de 6 fotos. Meu Deus do céu, cara. Então dá. Quanto for? 35, vou sortear o outro. Agora é só pra tag agora ou não? Não, tem mais um ainda que é pra tag. Ah, tem mais um que é pra fora de tag e dois que é pra tag. Uhul! Agora é minha vez. O da tag eu tô garantido. Rapaz, o Papão tem que forjar o negócio aí e mandar pra mim, tem que eu comprei pro melhor. Mas como é que tu vai saber quem é da tag e não é? Comecei a limpar. Vou limpar o resto aí. Vai falar que ele acabou de trabalhar. Se eu ganhar um pin, eu vou mandar um nude pra todo mundo do Pristo. Ninguém quer ver essa bunda suja só. Tomara não. Que não ganha. Tira ele da lista aí, ô Papão. Quem quer? Não sei, mas é homem. Tira da lista. Vai comer, menino. Tá frio. O Luciano tá fazendo live de Atalanta? Vamos lá, vou sortear o outro, hein? Terceiro sorteado. É da tag. Ó. Tá vendo? Paga dela. Oi, oh, aê. Aí, ó. Quem? Tavinho. Tavinho. Ah, tá, porra, rabudo. Aí 19,90. Sim, velho. Esse daí é o. É o que come a mulher do Dengo. Que isso? Fala isso não. Esse André não pensa nas coisas que ele fala, não, cara. É, mas o Dengo falou merda pra você hoje lá no grupo. Você nem viu, eu acho, Papão. Como é que é? O Dengo falou o merda pra você lá no grupo. Xingou você lá. Que dia? Hoje? Hoje, aí depois você postou lá um negócio pra ele, ele não acha ruim. Ele postou o Dengo lá. Você sabe xingar. Deixa eu nem liga.
Ele fala os bagulho lá, depois reclama, fala uns bagulho pra ele, ele acha ruim, fica bravinho. Tirar a quest aqui. Os caras trouxe outra assassa, essa PT do Driller aqui, que a assassa dele não tá dando conta. Ai, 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 ai. Ah, o rastro tá aparecendo lá, velho. Tá sumido o BPT, nem no PVP aparece mais. Mas já viu, ele sempre digita tudo em caps lock. Ele digita em caps lock, tudo em caps lock, velho. Caraca. Me cansou de apanhar da Kirone. User entered your channel. Pô, vou jogar um CS agora. Me chama. Ó, tem um aparecido aí já, Matias. Ó, cara, esse manco ladrão. Certeza que é o na João. Live. Certeza que é o João Corno. O quê? Tava andando aí, Matiaszinho. Cara, eu tô upando, seu viadinho. Upando? Upando você não tá, né? Não tô. Só mexe esse manco aí com arco mais 8. Tá prestando mais atenção 5. Na porcaria do da live do que no VL. Ah, o cara pediu VL agora, meu filho. Não tô te falando isso. Uhum. João upa com a mão na bunda, velho. Faz 5 minutos então, pra tá eu aí, VL, VL, mesmo VL, com a mão na VL. Sua bunda, toda cagada aí, filho. O cara faz um tri por dia. É. Um tri por dia, tu queria comprar XP de mim, né? Por isso que eu não comprei. Depois que eu descobri que era um tri. Ó, oh, vou sortear o quarto pilar. Agora é pra tag ou ainda não? Não, se cair pra tag vai ganhar agora de 49. Não, tô brincando, o João é bom no XP. Se for fora da tag é 9,90. É agora? Não, vai ser de quanto? De quanto? Se cair na tag vai ser o de 49,90. Caraca, se Jesus. Não fica falando da bunda 90. Do Renatito não, que é minha, viu? E a bunda é do André. Agora esse pinho é do pai aqui, ó. Mano, a live travou pra mim. Não, é pai, quando cara. Eu saio do... Saio do jogo aqui, cara. Ah, tá, sim, sim, sim. Trava lá. Deixa eu voltar pra lá. Ô, Renatito, me corta ali aqui, ó. Oi? Ah, Unicore. O quarto sorteado é Luiz Thiago Somagal Kubiak. E aí, Thiago, nem sou eu, porra. Quem é Luiz Thiago? Quem foi o terceiro? Não é daqui não? Não é daqui não. Tavinho. O terceiro foi o Tavinho. Thiago. Esse não é da tag não? Pelo nome sim. Qual o nome? Luiz Thiago Somacal Kubiak. É não. Esse nome Kubiak me é estranho, velho. Já sentou nele? Sei, vai, depende. User disconnected from your channel. Se o cara não responder, a gente pula ele. Ah lá, o cidadão apareceu ali, né? Dá 2 segundos, cara. Quem? Aí, deu 2 segundos, já vai. Deu 2 segundos. Ah,
Agora só tem mais um pin. Caraca, que merda, velho. Esse sim vai ser pra mim. Tomara que seja pro quando a chuva passar. O cara é brabo. Quando a chuca passar? É, a chuca. Olha lá, o quinto e último sorteio. Meu Deus do céu, vem pra mim, velho. Esse é pra tag ou é pra... 7 horas. Pra fora. Ah lá, o cara apareceu lá na live, ó. Ah, já passou o tempo, papo. Cala a boca, seu filho. Voltei, seus caras de capim. Ih, tá perdendo. Pô, você ganhou o pin dele e pularam você. Eu ganhei o pin? Mas te pularam. Ganhou o pin. Não tava aí? Não tava aí, perdeu. Tava falando. Ah, sai fora que não tava aí, perdeu. Vocês estão me trollando, né, seus bosta? Caiu no peito do pai aqui agora. Do pai do seu filho aqui. Tá, já ai, foi um sorteio? Como é foi que tá a parada? Ai, eu não ganhei nenhum. Opa, pumba, papum. Fala, Rodrigo, é aquela grana que eu te dei, cara. É, bah, tô aqui. Ai, por que que não tá rodando a live aqui pra mim, desse caralho? Ah, aqui, agora tu rodou. Vou sortear aqui o último aqui. Tu tá com a Vick andando tag, na cidade. Se cair fora da tag, infelizmente não tem como passar. Ah, faz pra tag agora, pô. Ah, mas é pelo comentário, né? Não sei se é daqui. Vai, Papu, faz assim, ó. Vai rolando até chegar no Gustavo Stuck. Chegou lá, parou, que é da tag. Experiência. Pô, nunca tenho sorte com nada, velho. Ficou puto com essas coisas, velho. Como é que é? Ué, vai que você tá com pensando sorte. Assim. Tem que ter pensamento reverso, cara. Tem que falar que não tem sorte pra você ter sorte. Você acha isso? Ó, oh, vou sortear, hein. Ó, na hora que você vai rolando até chegar no André. Cara, pô. É, não sei se é da tag, mas caiu pro Danilo Henrique. Ih, é meu amigo. Pá, ah, que legal, dá o cu pra ele, eu boto. Não, peraí. Isso já. Tô bichona. Ai, meu amigo. Ai, meu amigo. Mas... Calma aí, vou mandar, vou ligar pra ele. Pegar não pega, colocar na mão aperta. Foi meu amigo. Ai, meu amigo. É que ele tá na tag? Ele andar de ganhar aí, hein? Meu amigo que dorme aqui em casa. Ele tá na tag? Ele joga de vez em quando comigo, velho. Não, não, não. Ele passa na tag. Foi ele que já tava aí, feito. No colo dele. O Danilo é o mapa? Miguel. Miguel, faz só ter de novo. A única coisa que acontece, ele come enquanto tá jogando, né, o viadão. É, ele criou uma conta lá e assinou lá. Não criei não, eu juro pra você que não foi eu juro pra você. Já tá até rindo, papo, faz. Isso daí é igual. Não, papo. Eu juro pra você, eu juro pra você que não criei, velho. Jurar é pecado, maluco. Ai, é meu amigo. Prometo. Ah, o cara isso falou é tudo. Hein? O cara falou o nome do vamos cara. Ver se, não, vamos ah, ver esse se, é se, meu amigo. Se é o João, todo. Me chama no WhatsApp, ele. Não sou eu não, véi. Ih, o João aí burlando o sorteio. Aham, uhum, o cara não careta, sou eu, cara, eu juro. Do caralho, eu cara, juro, não sou eu. Quando o cara mente, ele até ri, velho. É, fi. Tem que ter uma punição, hein. Não, é, ai, é só meu amigo. Posso mandar seu número pra ele então, papo? Passa o número pra ele aqui. Aí o João ganhou o pin por tabela. Se for um morenão ele gigante, pegar... tu manda foto pra nós, aí, que aí ele leva ferro. Caraca, vocês viajam, velho. Que aí ele leva ferro certo, cara. Cara, tem que salvar o número do Papum, cara. Timed out. Não, o e o PVP? Tá vai gerar o PVP disso. Agora ou não? Ah não, bora. O pai é brabo, né, ó. Vamos educar eles.
E onde é que vocês estão? Como é que tá seu nome lá, Papu? Ferradura. Manda lá no... Mesmo no serve? Grupo. No grupo lá. Aham. Manda lá no grupo lá. Vou te mandar o contato dele. Vou lá pra academia agora que acabou o sorteio, depois eu volto. Te manda o contato dele? Manda aí o contato dele. Vou lá pra academia, já eu volto. User entered your channel. User disconnected from your channel. Vai ter na pelvis? Aproveitar que o Raça tá aí na live aí, ó. Manda ele pra lá pro PVP. Bora! Bora, bora, bora! Só mexeu e te mando, pai! Eita, ai, caralho! O cara tá se entregando. Eu, olha, eu quero ver quem vai vir me matar no beta. Quero ver. Manda PT aí, Thiago. Ah, não acredito, foi meu amigo que ganhou. Ai, meu amigo. Ah, tô com inveja que vocês não ganharam, é? Para, rapaz, tu se molhou na cadeira aí, cara. Foi você que fez a conta. Não foi, não foi, velho. Eu mandei o mandado dele pro Papum, velho. 7-1 do caralho. Pegou o celular do pai aí, filho. Ei, ô Kirone, se molhou todo, tu viu? Bate, é. O que tem graça aí. É PVP, ô Drilo. É o quase PVP, Drilo. Manda aquele bosta aí pra lá, rapaz. Eu falei pra você não ficar aí. Oh, vem pra cá. Oh, o cara tá doido. Hoje vai ter sangue. Vem pra aqui, vem. Fica aqui, papai. Então não, vocês cuidam pra não machucar o amigo, né, ô? É bicha. É tem bicha. Peraí, tá rolando. É, viado. É treta que tá rolando, né? Ih, tirando as viadices, no mais nada de importante. É nessas horas que o cara vê quando é macho de verdade, né, ô? Né? Sai fora. Aí, amigo. O coração chegou a bater mais forte, hein, ô Renatito? Ih, ah, coração. Coração bateu mais forte, o cozinho ficou mais forte. Olha lá no grupo, a galinha da lata, cara. Qual é o cara, meu cara? É parceiro, hein, mano? Porra, faz sacanagem. Ó, oh, e não, e fica bravo se zoar o cozinho cara. Cozinho piscou mais rápido. Olha a foto do cara do WhatsApp, olha lá no grupo, Driller. No, deixa eu ver, espera aí. Ele saiu da sala. Vocês gostam de desastre, né, cara? Incrível, velho. Caralho. Olha lá, ele joga pizza de vez em quando comigo. Até o bloco de notas salvo lá. TS, a porra toda. É tudo João só arrombado. Não, deixa eu ver a foto. Pera aí. Onde é que tá a foto? Perdão. Não. Ó. Puta que pariu. Não, velho. Que porra é essa? Ai, o louco se... Ah, não. Agora terminou a parceria. Caraca, velho. Assim, por isso não. Que tava se abrindo, né? É. Nossa. Aí, ele tava falando aqui. Tá gastando vocês também, velho. Tu tá gostando de cheirar aquele cabelinho, né, ô? É claro, pô. Ai, claro. Gente, meu amigo. Ô, Kiron. E olha quem chegou. Aí, caraca, cara. Maluco. Quando o Papum falou quem ganhou, tu tinha que ver a borboleta na sala aí, velho. Ah, sabe, borboleta, sério, tô sem Deus. Ar. Ai, meu borboleta. O cara quase gozou, velho. Eu tava lá na lapa de lá, velho. Eu tava do lado do Papum lá, com meu boneco parado, ouvindo. Nossa. Não, o louco se soltou, cara. Borboleta. Nossa, tem um rádio. A live tá aberta. Caraca, velho. A foto que o cara salva de mim, velho. Aí, Gabriel, sabe que eu sou gostoso, né, cara? Puta merda. Ah, foto que ele salva. Caraca, maluco. Ali, mano. Sou gostosão, velho. Na moral, velho. Na humildade. Meu Deus do céu, mano. Caralho. Sou gostosão, velho. Olha, pô, é muito a essa... cara de Zé Droguinha e quer dizer que é gostoso. Tem que perguntar, tem que perguntar pro amigo, caraca, dele lá. Cara, será que é muita sacanagem? Já deve ter comido. Onde eu tenho cara de droguinha, velho? Será que é sacanagem salvar a print?
a foto daquele cara lá e botar no TS? É meu aquele, amigo? Aquele meu cabelo amigo. Ruim ali não dá nem pra pentear. Ah, você agora virou estilista? Reparou o cabelo junto? O viadinho. Ai, o que se entregou. E aí eu, o viadinho da história. Amigo de mendigo é papelão. Diamante é o jornal. Ai, cara, olha. Pescoço de lá, né, cara? Ai, caraca. Tá, mas, ô, falando sério agora, conta pra nós. Quem é que faz carinho em quem aí? Tu que acaricia ele ou ele que te acaricia? Ah, cara, não sei. Não faz carinho em ninguém, não. Ninguém faz carinho em ninguém, não. Se enrolou. Até gaguejou, pô. Aham. Uhum. Não gaguejei nada, tô aqui suave. Suando a testa já. Ai, nós podíamos se encontrar, né, amigo? Ganhei, eu pago a janta. Caraca, o Gabriel tá falando passada. Aqui lá do grupo, velho. Gabriel, boca torta do caraca, seu otário. Que isso? Não, eu não tô xingando ele, eu só estou ofendendo sem palavrão. Ei, mano, esse último sorteio foi marmelada do João, tá? Foi. Marmelada? Claro que foi total. Ele veio pra uma semana sem coroa agora. Vai lá ver lá o canal do rapaz, né? Tem ninguém, mano. Tem nem nada. Fazer nada, velho. Danilo falou lá que o João acaricia ele. É só tu ver a data de criação, mano. Canal. O Raid vai saber se ele é marmelada que... ou não. Caraca, Danilo. Tá falando besteira aí, velho. Qual é, mano? Ah, olha isso, se rindo todo, se picareta, cara. Aqui pica fumo, cara. Ai, porque ele entra aqui às vezes. Ai, às vezes ele coloca. Meu amigo. Não, cara, mas o jeito que ele falou. Ai, meu amigo. Cara, ele falou se melecando já, tá ligado? Vocês viajam, velho. Na moral, cara. Aham, tu que viaja, já tenta se controlar. Muito, muta. Cara. Muta o microfone, tá ligado? Mas não dá uma dessas no grupo, caraca, a galera. Tá ligado? Caraca. Então, detalhe, numa live, a live é aberta ainda, mas ainda tá aberta, tá? Ligado? Procura evitar esse tipo logo, de constrangimento. Caraca, cara, se soltou. Se soltou, legal aí. Fiquei até ouvindo assim, não, quem é esse, velho? Meu Deus do céu. A minha esposa ao lado disse, quem é essa bichona? Ah, você falando isso, né? Você que se revelou isso, semana passada aí, você falando isso, né? Uau, Kiron, e aí, Kiron? Como assim? Né, vai não, ver, não, deixa não, eu. Não, olha aí, semana amor. Passada não, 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 você não, vacilou, não, você vacilou ao vivo, velho. Ao vivo. Como é, amor? Eu ouvi uma bichinha aí se revelando. Ah, o mandar a pessoa falar é sacanagem. Mandar a pessoa falar é sacanagem. Mandar outra pessoa falar é sacanagem já, hein, velho. Tô frango, hein, velho. Não, mas relaxa, meu. Falou pouco, mas falou merda, velho. Ah, sai fora. Estão colocando no seu, hein. Não, nada. Nossa, minha mina tá perguntando se eu sou louco, que eu tô rindo sem parar aqui na puta, vai. Esse João é foda, velho. Tá, não, não, se queimou. Jojozinho, que isso, velho? Jojozinho? Caraca, velho. Os caras já tão de sacanagem. Não, já. Vai limpar lá a mão. O que você quer? Jojo.